improve the slums. Her Highness just puts too much faith in me. But I believe there's nothing I can't do with you by my side. How about an unprecedented celebration? Clara, at your service. May I help you? Então é isso, rapaziada. A Tuki Nibara é a próxima heroína da Primal Zone. E tá ficando cada vez mais difícil entender a Montum. Essa miragem desenhada aqui que a gente tá agora simplesmente é a miragem mais WTF que eu já vi. Primeiro é a Clara sendo trevas e já causou aquele estranho. E agora é a Tuki Nibara sendo o herói da miragem da Primal Zone, da Zona Primitiva, o que não faz sentido nenhum. O único sentido que faz é a skin de praia, né? Porque acabou de sair as skins lá da milícia, lá dos caras do mal. E aí agora, né, quando a Primal Zone chegar, vai ser daqui a mais ou menos 15, 20 dias, já vai ser mês que vem, né? E daí já vai ter tido tempo pra lançar novas skins de praia. Então faz sentido até no cronograma a Tuki Nibara tá chegando na Zona Primitiva pra lançar junto com as skins de praia durante aí os eventos de verão que ainda vão estar rolando. Então, a Tuki Nibara, eu não sei se ela vai ser Ordem Caos, tá ligado? Tá cada vez mais difícil entender o que a Montum tá querendo fazer. Como é que a Tuki Nibara pode ser um herói Ordem, tá ligado? Porque a Rista acabou de sair sendo Caos, então a próxima tem que ser Ordem. E aí, simplesmente, é isso. A Tuki Nibara é a próxima heroína da Zona Primitiva, não vai ser a nossa heroína Trevas. Então, na próxima miragem desenhada, ao que tudo indica, vai ser a Ruby. E aquela outra personagem lá também da Zona Primitiva que a gente achava que iria lançar nessa, vai lançar só na próxima. E aí a bruxinha vai ser só daqui a muito tempo, que isso vai até ano que vem. Então a bruxinha que eu tava querendo summonar, vamos ver aí o que vai acontecer, o que os próximos capítulos aguardam. Esse vídeo eu tirei da página oficial do Facebook, né, rapaziada, lá me avisou no Discord assim que eu acordei. E isso me deixou bem puto. Eu não vou atrás mais de Tuki Nibara agora também, eu quero que ela vá pra casa do caralho. Eu não quero mais esse boneco, sendo Ordem Caos eu não quero. Vou deixar essa porra pra lá. A menos que ela seja muito quebrada, aí eu posso até mudar de opinião. Se ela for uma char nova, né, um Oberan novo, eu posso até mudar de opinião. Mas por enquanto eu quero que essa Tuki Nibara vá pra casa do caralho. E é isso, rapaziada, um videozinho bem rápido aí, só trazendo um meme pra vocês e também trazendo as informações aí que a Tuki Nibara vai ser heroína dessa Zona Primitiva, que tem algumas rapaziada guardando diamante pra ela. Caso ela fosse uma heroína normal, né? Alguma rapaziada também guardando diamante pra outra heroína Ordem. Então, deixando esse vídeo aqui pra já deixar explicado, né? Então, ali pela metade de agosto, dia 15, dia 18, por ali, deve estar chegando a Tuki Nibara nos servidores de testes. E depois, ali, final do mês, chegando a Tuki Nibara nos servidores principais. Show de bola. E assim que ela chegar, obviamente, assim que tiver skills, qualquer novidade sobre ela, eu trago aqui no canal pra vocês. Show de bola. E é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Não esqueça daquele likezinho maroto pra me ajudar. E até mais.